Não deu nem 5 minutos. Não, é rapidinho aqui. Aí, ó. Trainha, tá tomando sol de leve. Bichona. Vamos ver, hein? Quanto tempo tá demorando? Esse pescador aí, viu? Falar pra você. Só porque vai filmar, tá uma vergonha. Tá levando. Olha. Ô, pescador de araque! O homem é bom, né, mano? O homem é bom! O homem é espetáculo! Eu tenho que eu ensinar ele, meu Deus do céu. Não era pra ter ensinado ele, não. É aí. Puxa ela. Hoje vamos tanto lá pra assada. Olha. Aê, cava! Boa! Hoje é dia de pescaria no rancho e despesca, hein? E vamos assar ela. Segura! Acabou a vozinha, cara. Ai, Carlos, aprendeu a pescar, né? Trouxe a isca especial. Vamos ver o tamanho. Ai. Aí, tá mudando mais de palma, hein? É o que era São Paulino, virou palmeirense que tá pegando atrás, tá? Aê, pescador! É isso. Agora é o 25. Aí, né? Já estamos com uma no pote, hein? Você pega um navali. Ah, braba, para de sacudir água aí, meu. O tempo tá meio nublando, ó. Eu vou acender um fogo aqui pra nós assar uma tilápia hoje aqui, ó. Parece que até abriu o anzol. Pronto, já tá pondo desculpa no anzol, defeito do anzol. É. Pescador de araque. Mas ontem eu tô perdido, tá aí lá embaixo, qualquer coisa. O anzol grande, acho que é meu dia que pega. É. Mas eu peguei uma, João, viu até o pé, que caiu no pé, rapaz. Uma boazinha, cara. É. Não, mas às vezes é... Pegando a água coletada da chuva ali. E... passando pra cá. Hoje é dia da gente fazer uma tilápia assada na brasa. Vamos ver se... agora vai no... o João vai no... no milho. Não fala jeito? Vamos fazer bolinho de ração, né? É isso que você pegou, né? Agora vamos fazer com essa ali. Pra ver com o milho. Não é nada. Se eu quiser colocar o patinho, eu coloco o patinho. Não é nada. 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 Tá difícil. Tá difícil, rapaz. Cadê o bolinho que você vê, cara? Já usou tudo, é 15 quilos de comida. Ah, não, eu fiz errado.
É, pessoal, acho que eu vou ter que acender a churrasqueira aqui, porque se esperar filmar a pescaria desses caras num tanque cheio de peixe desse, tá difícil, viu? Já tem um aqui, ó. Ponta pro abate. Mas você dá uma entidade que tá fora, viu? É, foi obrigado a acender o fogo aí, porque tá difícil, hein? Ah, agora tá levando. Vamos ver. Isso vai ser uma bitela. Aô, bitela! Entra! Ah, não! Tá louco, cara! Vamos ver! Ô, bitelo! Não vai deixar escapar, que essa é de hoje do almoço! Ô, bitela! Que lindo, hein? Ah, quando eu vim morar, eu vou fazer o carro e fazer um laguinho. Aí, ó. Eu vim, cabeça. Ah, não. Aí o pescador aí que eu arrumei, ó. Tá dando uma aula de pesca. Dá de palmo? Vamos ver. Segura, pescador. Tá lisa. Bitela, hein? Aí, bota ela ali que nós já vamos dar um jeito nela. Chega! Mais uma, deixa o João tirar dele. Aí, ó. Um foguinho no estilo gaúcho. De madeira. Uma lenhazinha. Aqui vai sair hoje uma tilápia. Tá faltando a sua, João, pra registrar o momento, deixar aqui no canal do YouTube. Que acontece, hein? Três peixes, mesmo pescador, cara. Olha, essa é violenta, hein? Ô, braba! Aqui na foda, meu, vai deixar escapar. Não, vamos. Vai escapar. Quem vai escapar vai ser eu hoje. Olha, rapaz. Ah, essa tá mais. Segura aí, cara. Segura pra não quebrar o anzol. Que lindo, hein? Pega, né? Essa deu grande mesmo, hein? Deita ela. Pelo menos uma balizinha vou pegar, tá vendo? Deita ela na grama mesmo. Ô, bitela, segura! Vai matar, né? Vai. Ah, deu de palmo essa, hein? Dá mais de um quilo. Aí, que linda, hein? Boa! Quebrar tá boa, já vai. Ê, bitelo! Nossa, pegou bonito, hein? Até mais branca do que o outro. Tá mais branca mesmo. É? E eu sou preto. Não vai escapar, não. Pelo amor de Deus. Puxa! É o de quilo, hein? Uhum. Ê, mano! Pera aí, calma. Aí, o João que tirou uma. Agora chega, senão não é calo que estoura aqui. Pode levar mais, bota. Um pouquinho, se jogar um pouquinho do sol. Aquele lá na firma, lá. Carro lá, o velho levou um rapazinho. O rapazinho, a hora que quiser encostar com a minha neta, encostar qualquer carro, isso é para ela saber. Larga a mão. João? Já encosta o chefe com a minha neta. E quebra o para-brisa. Com a minha neta, ele falou, tá com três vidros. Acabaram de pegar no momento.